Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Se você não me conhece ainda, eu sou a Maria Lúcia, aqui do canal Saúde Integral na Net, e eu trago sempre aqui uma dica de saúde, qualidade de vida e bem-estar. Hoje eu vou falar com vocês sobre uma dúvida de um dos nossos assinantes, que é o Thiago Alves, que ele pediu que eu falasse um pouquinho sobre intestino solto, horas preso e também sobre barulhos na barriga. Bom, vamos começar por partes. Ter barulho na barriga em alguns momentos durante o dia é um processo natural do nosso organismo, porque nós temos um movimento que é o peristaltismo visceral, que é um movimento natural que faz aí o nosso estômago, o nosso intestino, no momento da digestão de alimentos. Então, se você sentir que existe um barulho, se você perceber um barulho dentro da sua barriga após a ingestão de algum alimento, pode ser um barulho natural do próprio movimento do peristaltismo mesmo visceral, do próprio movimento natural que o seu organismo faz para a digestão. Agora, se você percebe que esse barulho vem acompanhado de alguma dor, ou também aí com um processo que o seu intestino fica horas preso, horas solto, o ideal seria que você procurasse, nesse caso, um médico para que ele pudesse fazer uma avaliação. Mas vamos aí abranger também algumas coisas que podem estar acontecendo. Se você sente que seu intestino ora está preso, ora está solto, e que esse barulho também pode ocorrer em determinadas horas ou após a ingestão de algum tipo de alimento que você está ingerindo, pode simplesmente ser uma intolerância a esse tipo de alimento e você pode estar gerando então com isso um processo digestivo com maior dificuldade para o seu organismo. Agora, se você sente que você tem o intestino também horas preso, horas solto, mas que independe do tipo de alimento que você pode estar ingerindo, isso pode acontecer também em função de algum verme que você possa estar desenvolvendo. Calma, não fique assustado, é normal que nós tenhamos aí vermes de vez em quando, inclusive o ideal é que nós façamos aí a ingestão de um vermífugo a cada 6 meses ou uma vez por ano, porque muitas vezes nós ingerimos alimento fora de casa, às vezes nós não lavamos direito nossas verduras, não fazemos ali um procedimento de higienização adequada dessas verduras, não sabemos às vezes a proveniência, a procedência dessa verdura, então automaticamente nós estamos sujeitos a ter vermes também, alguns tipos de vermes, alguns parasitas, ingerindo esse tipo de alimentos sem a higiene adequada. Muitas vezes aí o hábito mesmo de higiene no nosso dia a dia, às vezes sem querer a gente coloca a mão num local sujo, leva essa mão na boca, pessoas que têm o hábito às vezes de roer unha. Então, todos esses fatores aí de higiene, eles podem contribuir para que nós venhamos a desenvolver alguns parasitas dentro do nosso organismo. E esses parasitas, muitas vezes, eles podem desencadear esse processo de instabilidade na nossa digestão, ou seja, nosso intestino pode horas ficar preso, horas ficar solto, em função de que esses vermes eles podem desestruturar a flora microbiana natural que nós temos dentro do nosso organismo. Então é uma coisa muito abrangente para ser falado apenas em um vídeo. Então nós vamos simplificar colocando da seguinte forma. Bom, primeiro caso pode ser um barulho decorrente então do processo natural de digestão em determinados momentos do dia que você fez uma alimentação e automaticamente fez aquele barulho na sua barriga. Segundo fato, pode ser então também alguma intolerância alimentar que você tenha. Por exemplo, pessoas que têm intolerância à lactose, que é a ingestão de leite e seus derivados, pode levar a ter esse barulho após a ingestão desse alimento e também mesmo essa instabilidade do intestino, estando ele horas solto, horas preso. Então, o ideal é que você observe se são determinados tipos de alimentos que você come. Você pode então estar, devido à sua intolerância a esses alimentos, estar gerando esse tipo de barulho no seu intestino na medida em que você ingere esses alimentos. Outra coisa que pode ser então é aquele fato dos vermes. Se faz muito tempo que você não tomou nenhum vermífugo, então eu indico que você vá até a farmácia da sua confiança, converse com o seu farmacêutico de confiança e peça para que ele te dê aí um vermífugo para que você possa então tirar da dúvida se esses barulhos podem ser então em função de vermes ou de algum parasita que você tenha no seu intestino.
intestino. Terceiro ponto que eu disse, se você sentiu alguma dor, se você sentiu algum desconforto, a primeira coisa que você tem que fazer é procurar um médico inquestionavelmente para fazer exames. Se você não sente dor e sente horas preso, horas solto, preste atenção também na sua alimentação, se você está ingerindo aí uma quantidade boa de fibras, se você está tendo uma ingestão diária de uma quantidade suficiente de água, enfim, você tem que ter aí uma noção de que o nosso organismo, o nosso processo de digestão, ele é um complexo, ele envolve muitos fatores e você simplesmente determinar o que é um barulho X dentro da barriga é uma coisa um pouco complicada. Então, observe tudo isso e o ideal é que você realmente procure o seu médico, faça um exame de fezes, faça um exame aí de rotina com o seu médico para que você possa descartar então qualquer possibilidade de alguma patologia aí no seu intestino ou no seu estômago. Outra coisa que ele me pediu também foi para que eu ensinasse a fazer uma massagem, uma manobra no estômago para que ajudasse o funcionamento do intestino quando ele está preso. Bom, descartando todas essas outras hipóteses, você foi lá, tomou o seu vermífugo, fez a sua visita periódica no seu médico, viu que você não tem intolerância a nenhum tipo de alimento, e aí você vai então tentar fazer uma reeducação alimentar e junto com essa reeducação alimentar, com uma maior ingesta de fibras, maior consumo de água, eliminar aí alimentos que sejam mais tóxicos para a sua saúde, você pode fazer uma massagem que é em sentido horário, que você desce da região do estômago, eu vou fazer aqui, você pode acompanhar. Você desce da região do estômago, faz no sentido do relógio a massagem e desce. Então você desce da região do estômago, faz no sentido do relógio a massagem e desce. Então essa massagem aqui, ela ajuda a estimular o peristaltismo do seu intestino, que é um movimento natural que o seu intestino faz para a evacuação do bolo fecal, também chamado de fezes. Bom, eu espero que vocês tenham gostado, a dica de hoje foi essa, eu espero que eu tenha ajudado. Não esqueça que nada substitui a visita ao seu médico, ao seu farmacêutico de confiança, para que você possa ser acompanhado aí por um profissional que tenha aí a capacitação específica para estar te ajudando. Espero que você tenha gostado, se gostou não esqueça de assinar o canal, compartilhar com mais pessoas e eu te aguardo então no próximo vídeo. Um grande abraço, tchau!